A partir deste horário, passamos a vos apresentar o programa evangélico A Voz do Sétimo Anjo. Damos graças nesta hora por o Senhor ter nos ajudado, ter nos abençoado e podermos estar junto com os teus filhos, pessoas que podemos chamar um ao outro de irmão e de irmã. E isto é um privilégio muito grande para nós, Senhor. Obrigado por esta hora, pelo momento que tu nos tens proporcionado. Já temos cantado, temos orado e mais uma vez recorremos a ti, pedindo a tua ajuda, teu amparo e proteção, e que possamos ouvir a tua palavra, recebermos bênçãos que só o Senhor pode dar aos teus filhos. Amém. E que assim possamos voltar para os nossos lares, ricamente abençoados pelo Senhor. Jesus. É no nome de Jesus Cristo que nós oramos e te pedimos. Amém. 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 Boa noite a vocês. Amém. Bom estar de volta, bom estar com vocês outra vez. E agradeço de coração por vocês terem vindo hoje, né? Os que puderam vir. E já convido para lermos as Escrituras. Vê se consegue captar alguma coisa, porque os irmãos de longe dependem de alguma gravação para também acompanhar os estudos. Vamos ler a palavra de Deus no Evangelho de João, capítulo 14. João, capítulo 14, versículo 19. Versículo 19. Vamos acompanhar esta parte das Escrituras. João 14, versículo 19. Ainda um pouco, e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Amém. Amém. Podem sentar, meus irmãos. Podem sentar. Louvado seja o Senhor. É um fato muito importante, esta parte das Escrituras, uma vez que isto foi usado muito para a evangelização, para mostrar a respeito daquele que deixa órfão. Quem deixa órfão é o pai. Não é? O filho não pode deixar quem quer que seja órfão. Mas como essas palavras saíram da boca de Jesus Cristo, então nós pensávamos que ele era o pai. Depois de muito tempo, é que Deus abriu nosso entendimento, lendo essas mensagens, ouvindo esses estudos doutrinários, de que aquilo saiu dos lábios do Filho de Deus. Mas quem estava falando era o Pai, quem estava morando dentro de seu Filho. É? Então era Deus mesmo, o Espírito Eterno, quem estava dizendo, não vos deixarei, órfão, voltarei para vós. Amém. Este, portanto, meus irmãos, será o culto de número 10, na nossa série de estudos com a mensagem unidade, a unidade. E nós estamos traduzindo esses estudos para o português, deixaremos logo em seguida os textos à disposição de todo mundo, não é? Mas primeiro nós vamos comentando sobre esses estudos, porque temos que ir um passo à frente, a verdade é essa. Temos que ir na frente abrindo o picadeiro, né? Abrindo o picadeiro. E daqui 6 meses, 1 ano, 2 anos, não sei se tivermos esse tempo,
Se futuramente alguém nos fizer alguma pergunta ou procurar saber alguma coisa sobre estas coisas, já passamos por aqui, já estamos lá na frente, já temos uma trajetória da nossa caminhada, e aqueles que vierem atrás, nós poderemos ir dizendo onde estão os buracos, onde estão as pedras, né? Onde está algum atoleiro. E é para isso que estamos aqui, é para sermos uma ajuda para aquelas pessoas que vierem depois de nós. Amém? Amém. E com certeza isto tem ajudado muita gente. Recentemente eu recebi um pedido de um pastor conhecido, ministro conhecido, nosso, pedindo também os nossos estudos. E isso, os estudos do irmão Liseu, do irmão Kosuek, e isso me deixou muito feliz, porque a única forma de podermos ajudar essas pessoas é termos a oportunidade de entregar nas mãos deles aquilo que Deus tem nos mostrado. Amém. Se formos falar, eles não vão querer ouvir. Então, tem alguma forma de não precisarmos dizer uma palavra. Apenas colocaremos tudo nas mãos deles e eles terão que ver por si mesmo, não é? Bem, no culto anterior que nós tivemos lá em Francisco Morato, o culto de número 9, nós aprendemos a respeito de um tema muito bonito, muito bom, sobre o que traz a unidade perfeita. Lendo no sermão Unidade, parágrafo 13 e 14, o irmão Branham nos leva para o Jardim do Éden para apresentar o primeiro casal antes da queda, antes do pecado, ou antes deles serem possuídos por incredulidade. O que acontece é que eles estavam em um estágio tão bonito diante de Deus que eles não questionavam a palavra de Deus. Deus falava e eles ouviam, eles prestavam atenção. Então, era um linguajar de boca a ouvido, lábios a orelha. Deus falava e eles estavam prontos para ouvir. E o irmão Bruno disse que isto traz a união perfeita. Sendo que já aprendemos que comunhão, ou estar em comum, comungar, o irmão Bruno disse que era comunicar, é uma forma de comunicação, e daí vem também o que é companheirismo, que é estar junto, participando da mesma coisa, do mesmo assunto. Só podemos ser um com Deus, ou estarmos unidos com Deus, se estivermos dispostos a ouvir aquilo que Deus fala. Amém. E aqueles que ouvem, o irmão Tiago, o irmão de Jesus, ele disse, não sejamos apenas ouvintes, mas cumpridores da palavra. Porque Amém. Muitos ouvem, mas não procuram cumprir. Então, a questão da unidade com Deus, nós precisamos estar juntos, unidos e sermos um com Ele. E isso não fará de nós Deus. Da mesma forma, quando Deus e seu Filho se tornaram um, aquilo nunca fez do Filho Deus. Mas simplesmente o vaso estava tão à disposição que Deus pôde trabalhar através do Filho. E se Deus fez isto através do seu Filho primogênito, o seu desejo é fazer também com todos os outros filhos. Porque Ele é um pai de família e quer que todos os filhos tem a mesma natureza, que é a natureza do Pai, de Deus mesmo. Amém. Na Escritura que nós lemos, nós encontramos Jesus, ou Deus falando através de Jesus, não vos deixarei órfão, voltarei para vós, e um pouco mais o mundo não vai me ver, mas vocês vão me ver. Veja, vocês vão me ver. Agora, claro que era o Espírito Santo falando, e o Espírito é invisível. A Bíblia diz que Deus é invisível. Deus é Espírito, Deus é invisível, Deus é imortal. Ele não pode ser visto. No entanto, ele estava dizendo que poderia ser visto. Vê? Bem, nos últimos dias foi profetizado que Deus se manifestaria aos seus filhos. E Paulo disse no tempo, quando ele se manifestar, ele vai se manifestar em glória. E nós também nos manifestaremos com ele. Sendo que Deus vai se manifestar como nosso Pai, e ele, quando se manifesta como Pai, ele apresenta a si mesmo como a palavra, porque no princípio era a palavra estava com Deus, a palavra era Deus. Então, aquela palavra que é Deus, quando ela expressou a si mesma, ela levou adiante uma parte de si, que era o Filho, e cada filho que saiu de Deus também é parte dessa palavra. Agora, se você é parte da palavra, você terá que se juntar com esta palavra. Vê? Terá que se juntar com esta palavra. Então, quando Jesus disse que aquelas pessoas poderiam ver a Ele, vê, eu acredito que não é com os olhos naturais. Vê? Também não é com os ouvidos naturais. Por isso é dito, quem tem ouvido para ouvir, ouça. Todo mundo tem ouvido. Mas nem todos compreendem aquilo que está sendo dito. Jesus continuou falando, no versículo 23. Jesus respondeu e disse, se alguém me ama, guardará as minhas palavras. E meu Pai o amará, e viremos para ele, e faremos nele morada.
Quem não me ama não guarda as minhas palavras. Jesus estava aí explicando essas coisas quando Judas, não o traidor, mas Judas, irmão de criação, que era filho de José, aquele que escreveu a epístola de Judas, ele disse: Senhor, de onde tu virás? Que tu vais se manifestar a nós e a eles não. Então Judas, ele se preocupou com algo. Deixe-me ler como está nas Escrituras. Jesus estava dizendo: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. O mundo inteiro diz que ama Jesus, não é? Mas Jesus disse: é só aqueles que guardam os meus mandamentos. Os outros apenas dizem, é de boca para fora. Porque quando o mandamento vem, ele diz: isso é muito duro para mim. Isso é muito complicado para guardar. Então eles não amam a Deus. Se amassem, colocaria Deus em primeiro lugar. Vê? Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Disse-lhe Judas, não Iscariotes: Senhor, de onde vem que te hás de manifestar a nós e não ao mundo? Aonde vai estar? Em que estado tu vais estar a ponto de se apresentar para manifestar-se e apenas uma parte vê e os outros não? Observe que com estas palavras, ou com esta pergunta do irmão Judas, irmão, ele era inclusive irmão de Jesus, por parte, criação, não é? Que se criou no mesmo lar, que era filho de José, com Maria. De onde tu vens? Jesus não explicou lugar, distância, Jesus falou algo que parece que não tem nada a ver. Observe a resposta de Jesus. Jesus respondeu e disse-lhe: se alguém me ama, guardará a minha palavra. Mas foi isso que Judas perguntou? Ele disse: de onde tu vens? Que vai se manifestar a nós e ao mundo não. Então Jesus disse de onde ele viria, ou como seria essa manifestação. Veja, observe. Jesus respondeu e disse-lhe: se alguém me ama, guardará a minha palavra. E meu Pai o amará. Mas a pergunta foi: de onde vem? Jesus continua a resposta: e viremos para ele e faremos nele morada. Então, este lugar de onde Jesus se apresenta, esta parte de onde há essa manifestação para que umas pessoas possam ver e outras não, esse lugar, ou esta parte, ou esse ambiente, não pode ser outro lugar a não ser na palavra. Jesus focou tudo na palavra. Jesus direcionou todo o pensamento dele para a palavra. E ele disse: quem não me ama, não guarda as minhas palavras. Ora, as palavras que ouvistes não é minha, mas do Pai que me enviou. Será que eu entendi a resposta de Jesus? Será que os apóstolos entenderam? Eu só sei que dali por diante, todo o trabalho deles foi focado naquilo que Jesus disse. Foi focado naquilo que eram as profecias, no cumprimento da promessa. Eles não puderam arredar o pé naquela posição, porque é o único lugar onde Deus pode se manifestar. É o único ambiente onde Deus pode se revelar para o crente, para o Filho de Deus, é se essa pessoa estiver na palavra. Tudo regressa outra vez na palavra. Vê? Pois bem, eu quero continuar com vocês aqui, no sermão Unidade, porque ele, lembrando, nos levou para esta parte, quando ele falou da unidade com Deus. Ele nos mostra que tudo regressa para a palavra. E ele disse assim: se você quisesse saber como Jesus seria hoje, talvez as pessoas, um pensamento coletivo, estivesse aí imaginando, se Jesus aparecesse, como ele seria nesse tempo. E alguém poderia dizer: ele tem um cabelo loiro, ou cabelo branco, ou cabelo preto, ou careca, não sei, faz muito tempo que ele se foi, como será que ele está? Então o irmão Bruno disse: então, se nós saíssemos daqui essa noite, e lá na frente encontrássemos um homem com seu cabelo nos ombros, com feridas nas duas mãos, vestido com uma túnica, com a sandália em seus pés, então, e com a ferida em seu lado, com as marcas do espinho na sua fronte, o irmão Brandi disse: então, poderíamos dizer, é ele. E as pessoas diriam: silêncio, é ele, é ele. Ele disse: por que isto? Porque isto supriria a nossa expectativa, a forma que pensamos, como ele seria. A irmã Branda disse: bem, se encontrássemos alguém assim, não seria ele. Não seria ele. Porque esta não é a forma que Jesus se manifesta para seus filhos nos últimos dias.
A forma que ele se apresenta é na forma da palavra. Amém. Bem? Pois bem, mensagem de unidade, parágrafo 14. O Lembrando disse, agora, o primeiro homem e a primeira mulher no jardim do Éden estavam em perfeita harmonia com Deus, de tal maneira que Deus podia descer a qualquer hora que ele desejasse e falar lábios a ouvidos com Adão e Eva. Era assim que estavam nossos primeiros pais. Estava num estado, a ponto que Deus, a hora que Deus desejasse descer e estar com ele, Deus descia e falava com ele. Você sabe que Deus nunca foi visto por ninguém. Eu não sei se eles viam um sinal, não sei se eles viam uma nuvem, não sei o que eles viam, mas a Bíblia diz que Deus falava com Adão. Deus conversava com Adão. Havia uma comunicação. Desde o primeiro culto desta série, nós já aprendemos isso logo no início, onde comunhão, ou companheirismo, tudo vem disto, comunicar-se. Comunicar-se. Se tornar um com Deus é também através de uma comunicação. E aqui no parágrafo 14, o Mourão está dizendo que aquele casal, Adão e Eva, Deus descia a qualquer hora e falava com eles de lábios a ouvido. Bem, você conversa de lábios a ouvido com qualquer pessoa. Eu estou agora falando, lábios a ouvido, boca a ouvido, né? Ou lábios a orelha. Eu falo, vocês escutam. A questão é se estamos em unidade nesse mesmo assunto, da forma que estava Adão e Eva juntamente com Deus. Porque o irmão Bruno diz. Agora, isto é uma unidade perfeita. Deus e sua criação. Deus falando lábios a ouvido com Adão e Eva. Ele disse que isso é o que traz uma unidade perfeita. E eles tinham uma harmonia tão perfeita com Deus, até que eram um com Deus. E o Romano diz, Deus e sua família eram um. Amém. Agora, se Deus e sua família eram um, e isso era mostrado através da comunicação, e se Deus, como grande pai de família, ele nos designou também como um pequeno grupo de família, e aí a Bíblia diz, e deixar o homem, o pai, sua mãe, se unirá a sua mulher e serão dois uma só carne, para dali por diante formar um novo lar, para que essas pessoas também tenham uma pequena parcela de experiência daquilo que Deus é. Um chefe, um cabeça, um dono, um a quem alguma coisa pertence, um a quem o restante toma o nome. Por isso, a esposa toma o nome do marido, os filhos também tomam o nome dos seus pais, porque isto é uma pequena parcela, uma pequena amostra para nós daquilo que Deus é. Por isso, a Bíblia diz, toda família no céu e na terra toma o nome. Paulo disse, por causa disso, eu me ponho de joelho perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele está dizendo que estava se prostrando a quem? Diante do Pai de Jesus. E ele disse, e a este de quem toda a família no céu e na terra toma um nome. Então, quando Deus então nos levanta para também sermos chefe de família, nós então temos uma pequena amostra, um pequeno mostruário daquilo que Deus é. Um cabeça com alguém que depende de si, a ponto de até o seu nome ser levado adiante. E assim como estava esse casal no Éden, e Deus falava com eles, e eles entendiam o linguajar de Deus, e procuravam cumprir a palavra de Deus, o irmão Brandão disse que isto trazia uma unidade perfeita a ponto de Deus ser um com a sua família. Se isto é um pequeno exemplo, ou aquilo que somos é um pequeno mostruário daquilo que Deus é, o pai, o chefe de família, então, aí que está o irmão Brandão nos mostrando o que é ser um, ou como poderemos nos tornar um com Deus. Isto começa por família. A igreja é formada por família. Toda família no céu e na terra, todos os filhos de Deus é formada por família. Assim como o sol e a lua, como a designação de marido e mulher, e depois todas as estrelas como filhos e filhas, mostrando a harmonia perfeita que um está aí ao lado do outro. E você percebe, você sabe que mesmo, na ausência de um, o outro está ali para iluminar. Mas chega a ocasião que você encontra a lua e o sol disputando o mesmo espaço no firmamento. No entanto, eles estão em perfeição, em harmonia. Tem uma lei que está regendo tudo isso aí. Bem, irmãos, observe agora. Parágrafo 15 do sermão, unidade.
qualquer homem e sua família, uma família correta, boa, nobre e obediente, é assim uma com a outra, qualquer família. E se há algo na família que os separa, então não é correto. A família está rompida em algum lugar. Isto mostra que na família de Deus, estamos falando agora no âmbito, vamos dizer assim, cósmico, que abarca eternidade e eternidade. Na família de Deus, todos têm que ser um, uma unidade. E a única forma de haver esta unidade é se houver apenas uma cabeça no comando. E se há uma cabeça no comando, esta cabeça é o próprio Deus. Por isso ele está no topo de todo o sistema, no topo de toda criatura, de toda criação. E Paulo, quando ele nos explica isto, ele nos traz outra vez para a família, mostrando o exemplo. E ele mostra, então, o marido como cabeça da mulher, Cristo como cabeça do marido e Deus como cabeça de Cristo. Vê? Então, agora você percebe que Jesus fez o que fez, foi o que foi e é o que é. O Filho do Pai, o Filho de Deus, obediente. Porque ele não fez seu próprio desejo, ele não levou adiante sua própria vontade, ele não levou adiante o seu próprio desejo. Tanto é que no Getsêmani ele exclamou: Pai, se possível, passa de mim este cálice, mas não se faça a minha vontade, mas a tua vontade. Então, o segundo na escala, vamos dizer assim, o segundo na escala, depois de Deus, ele primeiro dá o exemplo para todos os outros. Não é a minha vontade, mas a tua. Então, a vontade de Deus se sobressai. Então, quando isto vem para o terceiro na escala, que é o homem, ele outra vez diz: não a minha vontade, Senhor, mas a tua. Aí o irmão Brana nos reparte isto de uma forma menorzinha e diz: o homem, temente a Deus, então é primeiro Deus, segundo sua família, e ele fica em terceiro lugar. Se ele fica por último, isso significa que ele também se desprende do seu próprio desejo, de sua própria vontade. Vê? Agora, o problema é quando chegamos na última escala. Na última escala. O problema não está com Deus, o problema está com a igreja. Vê? Bem, talvez vocês poderiam compreender mais fácil, porque João Brando diz que uma mulher fora do seu lugar, uma mulher fora da sua posição, uma mulher que se entrega ao mundo, ela leva mais pessoas para o inferno do que todos os bares da América, porque ela está no final da escala. E aquele que está no final luta para chegar no topo. Explicaremos assim: todo empregado ele quer ser patrão, ele não acha o dia de ser patrão e dominar a coisa, porque aquela humilhação que ele recebe, ele quer passar para os outros. Todo empregado quer ser patrão, todo patrão quer ser então como rei, como ditador. E todo rei ou ditador quer ser Deus. O que Deus fez? Deus passou por toda essa escala e veio embaixo e se apresentou como homem. Então você vê que tudo que está embaixo quer passar para a parte de cima. Então o próprio Deus desceu aqui na terra para nos dizer como devemos fazer. Como não poderemos ser felizes de outra forma. Não chegaremos a lugar nenhum de outra maneira. Vê? Observe o que era um casal perfeito, uma família feliz no Éden. Isto é a unidade perfeita. Deus falando lábios a ouvido com Adão e Eva, e eles tinham uma harmonia tão perfeita como com Deus, até que eram um com Deus. Deus e sua família eram um. Então é fácil isto em palavras. É muito fácil essas coisas em palavras. Mas se eu conheço a palavra de Deus e sei qual é o mandamento, e quando Jesus estava falando para sermos um, o Pai em mim, eu em vós, e vocês conhecerão esse dia. Quando, Senhor, de onde tu vens? Ele levou tudo para a palavra. Então, quando a palavra diz algo referente à família, referente ao nosso trato, à nossa posição como filho, à nossa posição como pai, à nossa posição como mulher, como esposa, como esposo, se estiver fora da palavra, se estiver fora da escritura, então não há unidade, alguma coisa está rompida em algum lugar, porque um está caminhando para um lado e o outro está caminhando para o outro. Vê? É como aquela história de amar é, com os desenhozinhos aqui que tinha. Amar é
Não apenas estar olhando um para o outro, olho no olho. Amar é os dois estar olhando na mesma direção. Agora, possa ser que esteja olhando na mesma direção e cada um vendo uma coisa diferente. Vê como é difícil estar unido. Porque o problema está na mente. Está aqui. E agora você compreende mais fácil, porque o Lembana disse que Moisés e Faraó olhavam pela mesma janela para o povo de Israel. E Faraó, quando olhava, dizia, olha que monte de escravo, tem que botar mais castigo para ele. Moisés olhava e dizia, aquilo é a herança de Deus. Aquilo é os filhos de Deus que precisam ser libertados. Os dois estavam olhando para o mesmo lugar, mas cada um uma mente diferente. Vê? Meus amigos, quando Deus faz algo, ele só foca a sua palavra. Então ele disse, eu velo por minha palavra para cumprir. Aí quando chega a parte feminina, a noiva, a mulher, a igreja, vê? Ela olha para a palavra e diz, acho que isso não é comigo não, acho que isso não é para mim. Então quando Deus vem e se apresenta, tudo que ele faz é para nos levar para a palavra. E o Lembrando disse, ele, este que está entre nós na forma do Espírito Santo, ele tem vindo na forma do pilar de fogo para dirigir nossas mentes, para guiar nossos pensamentos para uma palavra. Vê? Por quê? A palavra é o que te revela um Deus vivo e verdadeiro. Amém. E quando você vê esse Deus vivo e verdadeiro, ele vai fazer o quê? Vai fazer com que você veja qual o propósito de sua vida, o que é que ele veio realizar aqui na Terra. O que é que ele veio realizar? Pois bem, nisso está a oração de Jesus. Porque Deus veio neste tempo, porque Deus desceu nessa última hora para se manifestar ao seu povo. Para quê? Isto é para cumprir-se uma oração. Era a resposta de uma oração. Você não sabe quanto tempo vai passar a sua oração para ser respondida. Queremos que seja automático, queremos orar agora e já a resposta já vem em seguida. Porque é isso que as denominações têm ensinado para as pessoas. E isso tem feito com que elas se tornem crianças incoerentes e como é aquela criança que não tem paciência, não espera, já começa a fazer birra e a rolar pelo chão. É assim que eles estão, porque o pai tem que dar na hora que eles querem, ou acha que precisam. Mas Daniel orou e passou 21 dias para vir a resposta. Vê? 21 dias para vir a resposta. Jesus fez uma oração. E esta oração está se cumprindo nesse tempo que nós estamos vivendo. Lembrando quando ele citou estas escrituras que eu li para vocês. Naquele dia vocês conhecerão que eu estarei em o Pai em mim, eu em vós e vós em mim. O irmão Branco disse, quando é isto? Vê? Ele disse, estamos nisto. Estamos nisto. Então, observe mais um pouquinho. Qualquer homem e sua família, uma família correta, boa, nobre e obediente. Ah, mas o Lembrando não está falando aqui de qualquer família. O Lembrando está falando aqui de uma família correta. Se formos pegar o significado do que é ser correto, vê a palavra que o Lembrando foi olhar no dicionário, que significado tremendo. Vê? É aquele tipo de pessoas que a Bíblia diz que ficarão de fora. Eu leio aqui no Salmo, Paulo se refere àquele mesmo tipo de pessoa e diz, estes ficarão de fora, não poderão entrar no reino. Eles jamais se unem. Lembra da designação? Está com ela escrita, como é que é mesmo? Veja aí, porque quando ele falava, eu já pude ver as palavras de Paulo, como seria. Deixa eu ver. Téfidos, que falta a sua fé. Para começar, não tem revelação, porque fé é revelação. Ou ajuramento. É traidor, desleal, enganador, traiçoeiro. Ele começa faltando revelação. Então, daí vem todas essas outras coisas. Essas pessoas, o enganador, traiçoeiro, desleal, traidor, eles também entram no grupo dos covardes, que Paulo chamou de tímidos. Em algumas traduções está tímido, quando na verdade é covarde. Eles se acovardam. E aqueles que se acovardam, agem com covardia também para com seus companheiros. Vê? Então, veja que uma palavra, ela mostra mostra muitas facetas, né, de um acontecimento, de uma pessoa ou de um caráter. E se fôssemos pegar aqui o que seria uma família correta, teríamos que olhar isto não em termos de sociedade, vê? Não em termos humanos ou de acordo com o nosso pensamento, mas o que é ser uma família correta aos olhos de Deus. Porque ele sabe que é ser uma família correta, uma vez que ele é o pai de família. Uma vez que ele é o chefe de família. Então, se você pegar o termo de uma família correta, você vai longe nisso. Aí você vai ter que colocar cada coisa no seu lugar. A casa correta, o homem na posição correta, a mulher na posição correta. E qualquer fora que sair do lugar, a família já não está correta. Vê? Pois bem, esse era o culto de amanhã, se não tivesse culto aqui.
porque estou, este é o culto de número 10. Acontece que nos estudos do irmão Brian Kosoré, que é o número, foi o sermão número 3, que nós já terminamos a tradução do número 3. E do 1 ao 3 já pregamos 10 cultos. São 75, né? São 75 estudos. Então, isso vai muito longe. E foi um culto só que o irmão Brian pregou. Né? Então, observe mesmo. Qualquer homem e sua mulher, uma família correta, boa. E pode existir família boa? Bem, perguntaram para Jesus, bom mestre, eles, por que tu me chamas de bom? Não há nenhum bom a não ser Deus. Então entenda que uma família, para ela ser boa, Deus tem que estar no meio dela. Okay? Aí ele diz, nobre e obediente. Nobre e obediente. E estamos levando outra vez para as palavras de Jesus, aquele que obedece os meus mandamentos. O que nós lemos em João 14. Aí ele diz, é assim uma com a outra. Uma com a outra. Observe que ele está falando de uma família. Então, uma família não se constitui de uma pessoa só. Se constitui homem, mulher, filhos, parentes, tudo. Tudo se torna uma família. Então, ele está mostrando que é assim um com o outro. Como devemos ser um com o outro? Ele mostra correto um com o outro, bons uns para com os outros, nobre, existe nobreza, nobreza e obediente. É assim uma com a outra. E se há algo na família que os separa, porque quando se tira a nobreza fora, quando se tira a bondade, quando se tira aquilo que é correto, quando se tira a obediência, sabe? Todas essas coisas. Quando se tira tudo isso, vamos dizer assim, olha, se há algo na família que os separa, então não é correto. A família está rompida em algum lugar. Pode ir longe, junto, por muito tempo, mas nunca estará completo, sempre estará faltando algo, porque um dos pares estará fora do seu lugar. Um dos componentes da família está fora do seu estado original, que deveria estar. E isso significa que em algum momento, quando vir sentir falta disso, já será tarde. Ele diz, todos eles deveriam ser um. Pai com a mãe, um. Mãe com o pai. Filhos com os pais. Pais com os filhos. Todos em acordo. E quando você vê aquilo, você verá um quadro amável. Bem, o que seria ao contrário de um quadro amável? Seria um quadro que onde não há amor, um quadro odiante, onde estarão brigando com o outro, cada um mostrando a sua razão, ou levando adiante seu próprio pensamento, porque ninguém cede, ninguém quer ceder. Se um fala, outro quer falar, se um grita, outro quer gritar mais alto. Se um diz, eu não gosto assim, outro diz, você que sabe, se quiser assim, se não quiser dessa forma. Não há acordo, não há concordância, não há cedimento, não há nenhum que para. Você sabe por que o rio chega no mar? Ele consegue fazer curvas. Dobra daqui, dobra dali, contorna montanhas, contorna obstáculo tremendo. Até que chega no mar. Ele não tem pressa. Né? Se é plano, vai devagarzinho, parece que não tem nem, né? Parece que não tem correnteza. Mas chega um momento, tem que despinguelar, como diz, e cair de vez. Não é? Formar poços, esperar que enche, esperar encher para depois continuar a jornada. É a mesma coisa em as nossas vidas. Entenda. Cada laço que foi rompido, cada família que tem sido rompida, cada família que está prestes a haver rompimento, é porque falta isso que o Lembrando está dizendo aqui. Nobreza, obediência, bondade. Ele diz aqui, olha, observe, correta, nobre, obediente. Aí ele diz, se há algo na família que os separa, então não é correta, a família está rompida em algum lugar. É só você esperar que lá na frente você vai ver que haverá o rompimento de alguma forma. Porque alguém saiu de seu lugar, alguém deixou que seu desejo, sua vontade, sua razão se sobressaísse. Todos os componentes da família de Deus terá que se render como Jesus se rendeu. Mas tem uma coisa, depois que ele se rendeu completamente, ele poderia dizer assim, agora eu vou para meu pai, vosso pai, meu Deus e vosso Deus. Eu pude, eu venci. E como é que ele venceu? Ele venceu se rendendo. Como foi que Jesus venceu? Foi na cruz? Não, ele venceu, foi no jardim do Getsêmani, quando ele se rendeu. Ele rendeu a si mesmo, ele morreu, ele se entregou para que a vontade de Deus se cumprisse. O Mambrano disse, todos eles deveriam ser um. Pai com a mãe, mãe com o pai, filhos com os pais, pais com os filhos, todos em acordo. E quando você vê aquilo, você verá um quadro amável. Eu li o parágrafo 15 do sermão Unidade. Vamos ficar apenas nessa leitura aqui.
O parágrafo 16 agora. Este é o propósito de Deus. E seu propósito como um Pai Supremo. Bem, se é Pai Supremo, Supremo é quem tem a supremacia, é o único que tem a palavra final, o que ele diz não pode ser revogado, não pode sequer ser questionado, porque todos que fazem parte daquela família o reconhecem como chefe, como autoridade que vela por todos. Então ele é o Pai Supremo. Se eu sei que ele é um Pai Supremo, por que ele diz algo em sua palavra e eu vou questionar aqui? Por que fala para os maridos, amai vossas mulheres? E eles agem como se não amassem. Eles dão mais importância para os amigos, os bares, os colegas de copo, não é? Ou seja, o que for, do jogo, do que para a família. É? Então, quando se fala da mulher, é a mesma coisa. Porque diz para a mulher, para ela estar submissa ao marido, ou não ser a cabeça, deixar ele ser a cabeça. Claro que quando a mulher pende para este lado, ela primeiro não está reconhecendo a Deus como Pai Supremo. Porque o Pai Supremo, ele nunca deixa que a igreja mande nele. Ela sempre terá que estar submissa à sua palavra. Por isso, Jesus não se entregou para a igreja. Ele se entregou por ela, não para ela. Porque se Jesus se entregasse para a igreja, imagine. Jesus se entregou pela igreja. E aqueles que se dizem igreja estão fazendo Jesus qualquer boneco, qualquer coisa por aí afora. Verdade. Pois bem, veja o parágrafo 16. Este é o propósito de Deus. E seu propósito como Pai Supremo era para estar com a sua família. Família terrena, Adão e Eva. E a única maneira pela qual poderiam estar com a família ou com Deus era porque a natureza de Deus estava neles. Só se pode estar na família de Deus se a natureza de Deus estiver em você. Bem, qual é a natureza de Deus? A natureza de Deus foi passada para o Filho. E essa natureza do Filho, que é chamada a natureza do Cordeiro, Pedro diz que nós temos que nos tornar participantes dessa natureza. Fé, virtude, conhecimento, não é? Que é ciência. Aí primeiro é a fé. E as pessoas pensam que fé é o legal mais simples. Mas fé é revelação. Observe. Tem o entendimento correto. Fé, virtude. Você quando recebe a fé, você passa a ser poderoso, você passa a ter poder. Virtude é força e poder. Então você consegue ser criador de atmosfera. Você diz, mas isso é tão pouco. Lembra de somos pequenos criadores. Criadores de atmosfera. E você acha que isso é pouca coisa? O lá está uma atmosfera para arrebentar de um lado para o outro. E você tem o poder de gerar ali uma atmosfera de paz, de amor e trazer tudo de novo a um estágio amável? Oh! Isso é colocar ordem no caos. É? Isso é colocar ordem no caos. Isso é fazer o que Deus fez e a terra estava sem forma e vazia. E ele começou a dizer, olha, haja aquilo, cada um no seu lugar. Vamos separando, outro, vamos. O que é que Deus estava fazendo? Deus estava cuidando de sua família. Porque ele não é só pai de seres humanos. Ele é pai de todas as hostes celestiais, de todos os exércitos celestiais, que sejam anjos, arcanjos, querubins, serafins, que seja estrela, planeta, tudo faz parte da família de Deus. Veja que coisa. E ele é quem coloca ordem nisso. Vê. Agora observe. A única maneira pela qual poderiam estar com a família ou com Deus era porque a natureza de Deus estava neles. Então aquilo os fez com a natureza de Deus neles. Então com cada um e Deus. Todos eles se tornam um. Não é este um bonito quadro? Deus e sua família, Pai sobretudo, supremo. Aí quando está nesse estágio, ele diz, nenhuma morte, nenhuma tristeza, nenhuma dor de coração, nada. Simplesmente gozo inexprimível. Nunca está enfermo, nunca tem uma dor de coração, simplesmente um com Deus. O Deus está te mostrando o que era antes do pecado e o que será depois do pecado. Vê? Veja só. Simplesmente um com Deus. Que quadro? Por quê? A própria natureza de Deus estava nelas, nestas pessoas. E, portanto, o que elas fizeram, elas seguiram no caminho de Deus e Deus com eles se tornou um. As pessoas querem ser um com Deus sem estar no caminho de Deus. A Bíblia diz, este é o caminho, seguir por ele, sem nos desviar nem para a direita nem para a esquerda. Aí Jesus disse, eu sou o caminho. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Se ele é o caminho é para se andar. Não é isso? Como é que eu vou andar em Jesus? A não ser seguir suas pisadas, fazer o que ele disse para fazer, ver,
adquirir seu conhecimento, seu ensinamento, fazer o que ele fez. E o que ele fez? Cumpriu o desejo de Deus sobre a sua própria vida. Veja, então Jesus é o caminho para aqueles que seguem-no como exemplo. Então observe, aqueles que seguem no caminho de Deus, Deus com eles se tornam um. Então eu vou até o parágrafo 17 para concluirmos por aqui. Agora Jesus orou em João capítulo 17. Porque eu disse para vocês que Deus se manifestou nesse tempo do fim para nos trazer a uma unidade. Tá, e Paulo disse até que todos cheguemos à unidade da fé. Não é? E Pedro disse a estatura do varão perfeito, a unidade, o varão perfeito que é Cristo. Deus se manifestou no tempo do fim para isto, para nos trazer esta compreensão. Então aqui está, por que isto? Lembrando disso, Jesus orou em João capítulo 17, versículo 11. Para vocês que anotam estes temas de escola dominical, eu tenho muitos deles nesta manhã. João 17, versículo 11. Jesus orou para que a igreja e ele fossem um, como ele e o Pai são um. Que a igreja, como nós, membros do corpo de Cristo, fôssemos um exatamente como ele e o Pai são um. Não vou dizer exatamente. Então, isso já diz para mim que a unidade de Jesus com o seu Pai é totalmente diferente da unidade que nós pensávamos antes. Achávamos que Jesus era um com Deus porque ele era o próprio Deus. Porque ele era o próprio Pai da criação. Mas aqui Mombrano está nos dizendo totalmente ao contrário desse pensamento que tínhamos. Ele está dizendo que Jesus orou para que nós fôssemos um com Deus exatamente como ele era um com Deus. Como que Jesus era um com Deus? O Pai, que é a palavra, habitando em seu Filho, que é também a palavra. Amém. Vê? O Pai, que é a palavra, João 1:1, no princípio era o verbo e o verbo era Deus, habitou na palavra, João 1:14. Vê? O Pai habitando em seu Filho. Porque o Pai, que é a palavra, não poderia gerar outra coisa, a não ser também a palavra. Em todo esse sermão sobre unidade, estamos também aprendendo sobre o processo da semente. Então, Jesus orou para que a igreja e ele fossem um, como ele e o Pai são um. Que a igreja, como nós, membros do corpo de Cristo, fôssemos um exatamente como ele, o Pai e o Pai são um. E naquele dia, nós saberíamos que ele estava no Pai. O Pai nele, ele em nós. Que juntos seríamos um. Que união, que unidade aquilo seria. Ver Deus em sua igreja, até que cada membro esteja perfeitamente em harmonia com cada um e Deus. Esta é a igreja para a qual Jesus está vindo. Ele não está vindo para qualquer igreja, não. Ele está vindo para uma igreja que pode se tornar um com Deus. E você já viu em João 14, versículo do 20 ao 23, como essa unidade. Ele disse, aqueles que ouvem a palavra e a cumprem. Então, será amado de meu Pai, viremos e nos manifestaremos a ele. É para esse tipo de igreja que Jesus está vindo. Mas irmão Bruno concluiu o parágrafo 17 assim, olha. Essa é a igreja para a qual Jesus está vindo. É aí quando sua oração será respondida. Que seremos um. Que oração? A oração de Jesus. Para que todos sejam um. Bem que eu sabia que teríamos saber disso um dia. Porque Jesus disse, naquele dia sabereis. E que dia é este? Lá na rua Guaxupé, nós pregamos um assunto desse tipo. Quando se cumpriu esta escritura? Ou quando essa escritura se cumpre? Talvez pegaremos aquele culto e colocaremos junto, né? Quando enviarmos este para as outras pessoas, para que eles compreendam também. Mombra diz, é aí quando sua oração será respondida, que seremos um. É para esta igreja para a qual Jesus está vindo. Aqueles que podem se tornar um com Deus. Unidade, união, comunhão, vem como? Através de uma comunicação. Deus se apresenta, Deus se manifesta, Deus fala e você ouve. É um papo no pé do ouvido, vamos dizer assim. Vê? De lábios à orelha. Foi assim no Jardim do Éden. Deus descia para falar com Adão e Eva. Agora, William Branham disse, o propósito do meu ministério é declarar que ele está aqui. Amém. Então, significa que outra vez Deus desceu para falar conosco. Amém. Amém? Amém? Vamos colocar de pé? Graças. Glória a Deus.
Pai Santo, Deus misericordioso, justo e bom, nós te agradecemos, Pai, em nome de Jesus Cristo, por tua bondade, infinita compaixão e misericórdia. Obrigado pelos meus irmãos e irmãs. Obrigado pelo dia que tu nos concedeste, pela noite que tem vindo, Pai. Perdoa-nos as nossas fraquezas, nossas incredulidades e incapacidades, e que possamos a cada dia termos este encontro com o Senhor, que nada possa impedir, Senhor, um momento como este em nossas vidas, porque cada vez que nós aprendemos sobre Cristo, mais Cristo entrará em nós na forma da palavra. Quanto mais ouvimos a palavra, mais adquiriremos fé, porque está estabelecido que a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Então que esta palavra, Senhor, traga cura para os nossos corpos físicos, que esta palavra traga conforto para a nossa alma, para o nosso espírito, que possamos nos erguer a cada dia e olhar para Jesus, autor e consumador da nossa fé. E aonde chegar este culto, Senhor, aonde chegar essas simples palavras, que o Espírito Santo possa falar aos corações e que a tua semente possa receber este orvalho da água da vida que tem vindo para nos regar, para que possamos crescer na graça e no conhecimento do Senhor. No nome de Jesus, o teu Filho, te oramos e te agradecemos. Amém. E amém. Deus os abençoe, meus irmãos. E até nos encontrarmos outra vez. Muito obrigado a vocês que têm vindo, a todos. Um abraço fraternal no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.